casa tá limpa, minha gente o arroz tá cozinhado ali, manhã tá terminando de centrifugar a roupa e já faz umas meia hora que a Luana tá dentro de uma bacia de água e não quer sair é assim, uma briga pra entrar pra, pro banho outra briga para sair, eu não tô indo pra lá pra tá gravando ela molhou as paredes inteiras, ó não dá pra vocês ver direito porque tá isso, é, a claridade, né é, mas ela é assim: ela é uma briga para entrar, outra é briga para sair. E detalhe: ela tá tomando banho na água fria, tá? Porque eu botei água pra esquentar e aí ela entrou na água fria, se molhou. Terminei de molhar ela na água fria mesmo. Aí aqui eu tô organizando a caixinha. Separei uma roupinha para vestir nela agora quando ela sair do banho. A toalha já tá pendurada ali na porta, eu tô esperando ela sair. Toda vez quando eu começo a gravar, ela antes sai Faz tempo, sabe? Que ela tá ali eu chamando e ela não vem. Agora quando eu começo a gravar, daqui a pouco ela chega aqui nua, molhada. É, é, eu vendi esses três pacotes de fralda, minha gente. a Uma amiga de Caruaru que acompanha o canal. Eu ia vender os quatro, tá? Mas só que esse aqui eu acabei abrindo. Porque eu comprei da Rugs e a Rugs acabou aqui, né? E eu comprei a Rugs e a Rugs na, na Amazon acabou atrasando. Atrasou, minha gente, a entrega, então não chegou aqui ainda, então eu precisei abrir essa daqui para dormir à noite. Aí a Luana acordou comigo até no caroço do olho. <laughs> A, ó, tirou pra lavar Tá só no plástico Mijou tudo, minha gente Acordou toda mijada Porque ela dormiu com essa aqui, ó Não que a fralda seja ruim, clientes Você tá falando mal da fralda agora Depois que você usou e abusou Você tá falando mal Não, minha gente, tô falando mal, não Eu tô falando que é porque A fralda tá pequena pra Eloane Então a fralda pequena vai ter vazamento Essa fralda aqui, ela é mais de 19 Ela não diz até quantos quilos vai, tá? Eloane tava com 21 Não sei se a Eloane aumentou Diminuiu depois que a gente começou Assim, mais ou menos tirar o um mucilão, fazer caminhada com ela, eu acredito que ela perdeu um pouco de peso. Mesmo assim, ela continua pesada. Quando a gente pega ela no colo, a gente sente, tá? Todo mundo que pega ela no colo não parece que a Luana é gordinha, porque ela não é bochechuda, ela não é baixinha, ela é comprida, ela é, ela é grande, ela é um bebê grande. Só que ela é um bebê pesado. Quando o povo vai pegar, pensando que é maneiro, capaz de não levantar no colo, minha gente. É luta. Aí eu acabei abrindo essa aqui, só que ela tá apertadinha, Loana. Então, eu acredito que o vazamento que tá tendo à noite, não é porque a fralda é ruim, a pump é ruim, não. Eu amo a pump, tá? Apesar que eu tô gostando muito da Hugs agora. Tô apaixonada, né? Tá sendo minha queridinha no momento. A Rangs que eu tô falando é a Rangs do pacote amarelo, tá? Pura e natural, eu acho, né? Natural quer, eu acho que fala isso. É, eu tô gostando dessa muito dessa fralda. Além dela ser uma forma maior. Ela tá suprindo a necessidade aqui de aguentar bastante xixi, minha gente. Ela absorve muito xixi. Então, tô gostando muito. Essa aqui tá sendo terror. Não sei se foi esse lote que eu peguei. Eu nunca gostei dessa fralda. Mas, devido a algumas promoções, né? Não me julguem. A gente corre atrás de promoção, minha gente. Então, eu vejo uma promoção aqui, outra ali. Eu vou lá e compro. Não me julgue, não. Falo mal, mas compro. Né? Falo bem eu falo mal, eu falo de mim. Então, tô falando da pumps aqui. Não gosto, mas tá a promoção, eu compro, né? Eu não pretendo comprar mais, mas se tiver em promoção, tiver precisando, eu vou lá e pego, minha gente. Eu vou fazer o quê? Apareceu a promoção dessa aqui, eu peguei dois pacotes. Um já foi, o outro tá aqui. Aquela dali também, eu peguei uma promoção muito boa dela na época. Se eu não me engano, eu paguei 116 reais em cada pacote com 90. Foi muito, muito barato. Porque um pacote desse aí é uns 200 e pouco, tá? Então, foi muito barato. Eu peguei dois pacotes na promoção. Peguei lá com na, no grupo da Kelly Ussula, né? Do do WhatsApp, que ela posta promoções de tudo, minha gente, não é só produto para bebê não, tá? É televisão, essa semana mesmo minha sogra pediu para comprar uma televisão para ela. E é, tava na promoção lá no grupo da Kelly Uma TV de 32 polegadas por 934 reais Aí minha sogra disse Alciclade, compra pra mim no teu cartão E eu vou pagando as tuas prestações Que ela paga direitinho, né? Aí eu acabei comprando para minha sogra, minha gente a, a TV, né? Então tem muitas promoções boas lá no grupo da Kelly é, Aí essa daqui eu vou abrir Depois que acabar essa, né? E vai chegar da Rangs que eu comprei E com o dinheiro que eu vendi essas daqui Eu vou comprar mais Hangs, tá? E pra quem ficar curiosa Quanto tu vendeu essas da minha gente cada pacote desse com 52 unidades é a prêmio tá é a melhor de todas da da Pumpis é a prêmio é e é o tamanho novato né o tamanho lançamento, lançamento, XXXG, é o tamanho maior eu vendi a sessenta e reais já deu duzentos e reais eu deixei por duzentos reais para a amiga de Caruaru e vou fazer a entrega a ela lá na cidade vou me encontrar com ela no centro da cidade. A me entregar os três pacotes ia ser os quatro, né? Mas acabou sendo os três, porque eu abri aquele, como eu falei para vocês. Aí agora eu tô botando fralda aqui na caixinha de Loane. Desse lado fica a fralda de dormir, no caso são as premium, né? Daquela dali, ó, que eu botei aqui, né? Porque tinha acabado a hugs Aliás, tem essas duas aqui. Só que eu guardo sempre essas duas aqui, minha gente. Até o outro pacote chegar. Pra levar pra quando a gente sai os lugares, né? Porque ela segura mais xixi. Então eu coloco uma pra ela ir até a via na viagem, né? Dentro do carro. E lá na cidade, quando ela faz xixi ou cocô, a gente troca e coloca outra dessa pra poder. Segurar um pouco mais, eu me sinto mais confiante com uma dessa, né? Para não tá tendo vazamento. E mesmo com essa aqui, ela ontem, lá na, na Fono, acabou tendo vazamento lá também, tá? Então, eu tive que levar outra muda de roupa, ainda bem que eu levei. Outra muda de roupa e coloquei nela lá um vestidinho, porque a calça ficou pingando de mijo, tá? Aí, amanhã eu vou a cidade e vou pegar a que chegou pela Amazon. Tá atrasada mais ou menos uns oito dias. Que era para ter sido entregue e não foi. Então, a Amazon atrasou a entrega, né? Eu só comprei um pacote da Rangs, tá? Mas eu tô esperando as próximas promoções. Que com o dinheiro que eu vendi, aquela dali, os 200 reais, eu vou investir em Rugs. Aí eu vou comprar mais, né? Eu tenho até o dia 9 com a minha assinatura da Amazon, porque eu cancelei a assinatura da Amazon. Mas meu marido já pediu para mim renovar a assinatura da Amazon. Por quê? Porque ele agora descobriu que pelo Amazon Prime consegue assistir jogo, minha gente, de futebol. Eu nem sabia dessa belezura, né? dessa novidade maravilhosa. Porque pra ele é uma novidade maravilhosa. Pra mim, não, eu odeio o jogo. Aí ele descobriu que tem como assistir pela Amazon. Então ele pediu pra mim continuar pagando a Amazon pra ele assistir o jogo dele. Eu disse: Olha o dedinho, você quer, você paga, meu filho. Porque aqui as contas, né? A gente divide contas quando é. É, certo que eu vou estar tá tendo vantagem, vou estar tá tendo frete grátis, né? Mas tem coisinhas assim, minha gente, que eu não sou besta, não. Tá pagando pra marido, ele que pague, né? Ele quer o jogo dele, ele que paga o jogo dele. Mas, menino, eu não vou estar tá pagando jogo, não, pra ninguém, não. Aí ele quer assistir o jogo. Agora eu tinha cancelado porque eu não tava vendo vantagem. Tá com a Amazon pagando R$19,00 por mês. É. Pra, pra comprar uma fralda, às vezes a cada dois ou três meses, porque eu faço estoque, né? Eu não tô comprando sempre na Amazon. Mas só que ele quer estar tá assistindo jogos de futebol. Aí ele disse: Ó, vamos assinar pelo ano, né? A gente assina por ano. Porque aí eu fico assistindo jogos. Aí eu disse: então você paga. É 170 reais, se eu não me engano, 168. Um ano de Amazon, pago, né? Aí tem direito a Amazon Prime, que é vídeo, filme, série, jogo de futebol. E frete grátis, né? Pela Amazon. Essa Amazon aqui, né? Que eu acho que é o shopping, né? Que a gente compra essas coisas. Aí, pronto, eu não entendo nada. Eu sei que se você quer, você paga, meu filho. Porque eu não vou pagar mais, não. Eu cancelei. Você quer que eu continue com a assinatura? Você vai pagar a partir de agora, né? Ah, Netflix também eu cancelei porque eu quase não assisto. Eu era todo mês sendo descontado R$18,00, era R$19,00 do meu cartão, sendo que eu não, não tava assistindo, né? Tava dando dinheiro à toa. É... Deixa eu ver outra coisa Que Eu parei de comprar, Shopee. Shopee também, né? Não que a gente pague a Shopee, mas assim, eu parei de comprar na Shopee. Eu tô com o aplicativo instalado porque eu tô rastreando as minhas últimas compras que eu tinha feito. Principalmente compra que é de fora do Brasil, minha gente, demorou horrores para chegar. Então, eu. Tá mais ou menos 15 dias que eu parei, né, de fazer compra. Quase todo dia. Eu comprava alguma coisa. Mesmo sem necessidade, eu saía comprando na Shopee porque tava viciada. E eu preciso guardar dinheiro, porque eu tenho plano. Eu tenho um plano de comprar um carro, eu tenho um plano de comprar uma casa. E se eu não ficar guardando sem aqui, 200 ali na poupança. Né? eu nunca vou comprar a realizar sonho nenhum. Vocês concordam comigo? Aí, às vezes a gente pensa, né, que 50 reais que a gente tira pra uma besteirinha aqui, 100 reais pra outra besteirinha aqui, ali. A gente pensa que não é, não faz falta, me diga, faz sim, sabe? De 100 em 100, a gente for juntando, a gente consegue chegar lá. Então, tem que dar o primeiro passo. Então, eu tô com essa, focando nas minhas contas, né? Paguei o cartão de crédito todo, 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 todo. Não devo nada. Eu, aliás, eu devo a TV da minha sogra, que é ela que vai pagar, né? É, porque fora isso eu não devo nada, nada, um real no cartão de crédito Então, minha gente, me diz se eu não mereço parabéns Porque eu, eu tô me sentindo como se eu fosse uma viciada Que está se controlando, sabe? Eu tô de parabéns, eu tô muito orgulhosa de mim Porque vocês pensam Nossa, Cleide, tu tá exagerando Eu não tô exagerando, minha gente Eu não tô exagerando Eu não conseguia ficar um dia sem entrar na Shopee E comprar qualquer coisa que fosse eu comprei tanta coisa boba, tanta besteira que é, hoje em dia eu olho e eu vejo que não tem necessidade. Eu comprei tinta pra pintar o rejunto da casa. A tinta tá lá dentro, guardada, eu nem pintei. Eu comprei tanta da coisa, assim, tudo que eu vi alguém falando que é bom. Compra essa escova de cabelo, compra esse creme de cabelo, compra isso, compra aquilo. Eu saía comprando tudo, minha gente. E aí, juntando. Ah, é 20 reais, é, 20, é 30 reais. Quando você junta no final do mês. Vinha R$ 2.500, R$ 2.800 de fatura de cartão. Vocês não imaginam uma doida aqui pra arrumar dinheiro, às vezes passa e a fatura, né? Por isso que eu sempre tava dizendo: eu tô sem dinheiro, eu tô sem dinheiro, esse mês eu me organizo, esse mês eu me organizo. E aí, antes de eu sair do emprego, eu tinha me organizado financeiramente. Só que um deslize, minha gente, vai por água abaixo, né? A gente vai por água abaixo. Aí, foi o que foi que eu fiz, né? Eu comprei recentemente. Antes de eu entrar nessa, nessa nessa história aí que eu não ia mais comprar fiado, né? Não ia mais fazer contas. Ia juntar dinheiro. Duas calças pra manhã. Manhã tava precisando de calça, né? Essas calças que eu tinha comprado uma an antes. E eu tinha mostrado para vocês, né? Que manhã tinha gostado bastante. É tipo calça alegre, minha gente. Mas ela é uma calça muito boa, sabe? Manhã não tá conseguindo usar calça jeans no momento, por conta da hérnia. E aí, no último vídeo, eu comecei falando sobre a hérnia e não completei, né? É, manhã tinha feito os exames no particular e tava esperando ser chamado pelo SUS vocês lembram né, para operar acontece que o SUS não chamou minha gente para fazer o parecer cardiológico e depois fazer a cirurgia que é só o que falta e aí o que acontece os exames venceram né então a gente vai fazer o seguinte a gente vai esperar ser chamada para fazer o exame do coração né o parecer cardiológico pelo SUS primeiro marcar a cirurgia que aí rapidinho ela consegue Fazer um ultrassom, porque como a gente tá juntando dinheirinho, né? A gente sempre vai ter um dinheirinho na conta para fazer um exame de emergência, caso necessário. Então, eu vou pagar o exame dela. Na, quando disse é assim, vai fazer a cirurgia? Faz o exame, minha gente. Uma semana antes, um dia antes, faz os exames, que no outro dia já sai o resultado. Por quê? Fazer os exames, ficar esperando ser chamado, se vence, os exames de manhã estão aqui, a ultrassom tá aqui, eu mostrei pra vocês. O exame de sangue tá aqui, minha gente. Eu tenho como provar, não tô inventando história para vocês. Venceu. Tem um prazo aí, que se eu não me engano, é três meses, seis meses, eu não sei. Eu acho que é três, é né? Vocês sabem mais ou menos quanto é que dura o exame de sangue e quanto é que dura um ultrassom. Que vence, se venceu, aí se você for chamada, essa aqui não vai prestar mais. O médico vai pedir novamente, né? Aí vai pagar de novo. Aí eu não vou tá fazendo um exame esperando pro SUS chamar para fazer a cirurgia. Dizendo que os exames vão ficar vencidos e é dinheiro jogado fora, vocês concordam comigo? Então eu não vou fazer agora. Quando disser que tá marcado, aí é que a gente faz os exames novamente, né? Vai perder dinheiro de novo, mas não vai perder tanto porque se tiver marcado já vai ser uma coisa certa, né? Mas se fizer agora, vai perder de novo porque vai vencer de novo, sabe? Então não adianta. Então, eu comprei duas calças, né? Que ela tava precisando de calça. Eu comprei duas calças para ela. Não tô passando na cara, não. Eu tô relatando pra vocês as compras que tem para chegar, né? Tem as fraldas de Loane. E foi as coisas que eu comprei. E a partir de agora eu vou comprar só o necessário. Vou me controlar. Então eu tô comprando sim, minha gente. Coisas. Investindo, na verdade. Investindo em panos de prato. Investindo em linhas que é para pano de prato. Porque eu sou patrocinada por Barbante. Barbante serve pra tapete. E as linhas que eu preciso são linhas para fazer barradinhos em panos de prata. Então são outros tipos de linha que eu não tenho patrocínio. Então eu preciso estar comprando. Então eu tô comprando sim. Não parei de vez de comprar. Eu ainda me considero uma pessoa consumista. Compro muita coisa desnecessária. Se vocês vê o tanto de roupa que eu tenho no meu guarda-roupa com etiqueta, minha gente, vocês não têm noção. Eu tenho um vestido novo que eu comprei a 150 reais. Eu gosto muito desses vestidos midi. Sabe esses vestidos que chega aqui, ó? Que parece ser de tricô. Eu compro bastante desses vestidos. Na época da minha gravidez, eu me vesti muito, na época grávida, com vestidos mides E aí eu continuei gostando desse tipo de, de estilo de roupa depois que eu tive a, a bebê, né? Depois que eu tive a Eloane. E esses vestidos tem lugar que eles são mais baratos. Só que na loja que eu fiz, ele não era barato, sabe? Eu comprei pra ir pra uma festa. Terminei nem indo pra festa e o vestido tá novo aqui na etiqueta. 150 reais eu paguei nesse, nesse vestido. E depois desse rolo desse vestido, foi a época que meu cartão foi clonado. Eu desconfio que foi clonado nessa loja, né? Não cheguei aí fazer boletim, não cheguei nada, né? Porque eu fiz essa compra de tarde, minha gente. Eu acho que eu vou contei essa história aqui. Eu fiz uma compra de, desse vestido de tarde. Algumas amigas sabem disso, até aquela Úrsula mesmo que foi perguntar a ela se ela entendia dessas questões. E aí eu fiz uma compra de tarde nessa loja, né? Fui pra cidade e comprei esse vestido de tarde. Passei o cartão. Deixei o cartão na mão da moça lá da, da do caixa para ela colocar o cartão dentro e eu só digitar a senha e virei de coxa para olhar outras roupas porque eu fico assim meu foco eu acredito que eu devo ter TDAH, meu foco é assim quando eu foco numa coisa eu me desligo do mundo para outra sabe eu não consigo estar ligado em 10 coisas ao mesmo tempo e aí a moça lá ficou com o cartão de, é, um tempão na mão dela, né? E eu olhando outros vestidos. Aí foi quando eu voltei pro balcão, ela disse: digite sua senha. Eu digitei minha senha. À noite, quando foi à noite, eu é, apareceu no meu celular assim: compra realizada com sucesso. Aí eu tava fazendo crochê, o celular apitou. Aí eu, no aplicativo do cartão, né? Aí eu disse assim: eu não comprei nada agora, amanhã Chegou uma compra aqui. Agora, quando eu fui olhar, era uma plataforma chamada Disney Plus. Disney Plus, eu acho, não sei como é que fala. É um negócio de filme, minha gente. De livro, essas coisas. Que é tipo Netflix. Aí eu não me interesso por isso. Porque eu tenho a Amazon Prime e tenho a Netflix. São porque eu ia comprar livros e porque eu ia comprar filmes, essas coisas, né? É assinar essa plataforma. Entrei em contato com o cartão. O pessoal do cartão achou melhor bloquear, né? E eu, sem entender, disse: tá bom, eu tô de acordo. A senhora tá de acordo? que eu represento o cartão, né? Eu estou de acordo. Pode bloquear. E aí o que aconteceu? Eles não foram claros o suficiente, que a partir do momento que o cartão fosse bloqueado, meu dinheiro ficaria preso e eu não conseguiria movimentar para nada, minha gente. Até o outro cartão novo, né, que eles iam me enviar, chegar. Só que eu moro no onde ajuda a perder as botas. Esse cartão foi três meses para chegar aqui. Veio pro endereço errado, voltou, mandaram de volta. E foi três meses o meu salário caindo e ficando preso, caindo e ficando preso lá, sabe? Então foi aonde eu consegui me estabelecer. Passei três meses sem comprar nada e sem dinheiro, né? O dinheiro que eu tinha era dinheiro que eu ia fazendo de é, encomendas e que ia recebendo nenhuma outra conta, porque o salário do meu serviço, do meu trabalho, estava caindo e ficando preso. Quando o cartão foi desbloqueado, eu tinha um dinheiro guardado lá. Então foi o período que eu tinha esse dinheiro guardado. Consegui pedir demissão do trabalho, me organizei financeiramente, paguei minhas contas, comprei fralda, fiz estoque de medicamento, e aí me organizei para pedir demissão. E dei entrada no BPC de Eloane. Passou dois meses após. eu, eu Um mês após eu sair do emprego, eu consegui o BPC de Eloane, né? E assim, foi um mês que a gente passou, é, não vou dizer totalmente apertado, mas eu já estava com medo, como era que seria o próximo mês. Mas Deus é tão bom que Deus já aprovou o benefício de Eloane seguinte, né? Pronto, Eloane chegou, minha gente. Diga, oi, tias. Onde não, é? Eu. eu tô toda molhada, tias. Vamos vestir a roupa. Diga, tias. Eu tô megagal. Eu tô megagal, tias. Minha mãe tava deixando eu com fome, tias. Porque uma banana, tias, não enche a minha barriga, que eu sou golosa, tias, né, tias? Eu sou muito gulosa. Então eu tava estressada. Não quis vestir minha roupa. Não quis sair do banho. Chorei para tomar banho. Chorei para sair do banho e não quis vestir minha roupa, tias. Vocês não imaginam que mamãe parou de gravar porque eu tava aqui fazendo escândalo. Querendo correr pra rua nua e não pode. Mas depois que eu tomei o gargal, eu tô de boa. Eu tô feliz. <laughs> Eu tava com fome, tia. amor de ah, Deus. Tu? Beijo. Ai, que beijo. Deles, de novo. Foi. Ai. <laughs> Mamãe, pega o percurso. Olha. Consegui dar banho em Eloane, minha gente. Porque agora é como eu falei para vocês: é uma luta para tomar banho, uma luta para entrar no banho, outra luta pra sair, né? Mas aí sempre eu arrumo uma desculpa. Hoje a desculpa foi o quê? Uma vela, minha gente. A gente acendeu uma vela. Ela tá limpinha aqui, falta só passar perfume nela. Já arrumei o cabelinho. E agora é minha vez de tomar banho. Manhã fez um gagal ali. Um gagal, minha gente. A gente continua falando gagal, né? Porque ela se acostumou a falar gagal. Mas não é gagal, é leite, tá? É leite puro sem mucilon. Ela só tá tomando mucilão na madrugada, porque, como eu falei para vocês, eu preciso comprar um bico, né, de mamadeira. E eu não tô nem ligada ainda de comprar bico, sabe? Passou no sentido meu. Ai, agora ela tá tomando o gagal dela aqui. Né, tias? Oxi. É, tá dando chute nas tias, não pode, Luana tá ficando muito agressiva, minha gente. Agressiva, ciumenta. Vou jogar por cima assim, aí o perfume cai nela, né? Joguei no ar o perfume o perfume vai cair nela. Pronto, ela tá assistindo televisão agora. manhã tá terminando a janta ali. Inventou de assar tripa de boi. Tripa de boi. não... Vocês gostam, minha gente, dessas coisas? Tripa, bucho, buchada. Sarapatel, essas coisas. Ah, Ave Maria, eu tenho nojo dessas coisas. Eu tenho nojo. Mas, maninha, meu marido, Ave Maria, você acaba, né? Gosta muito foi ela passou mal tanta buchada aqui com o meu. eu vou procurar uma roupa para mim agora aqui ó no meu guarda-roupa eu organizei tudo hoje né deixa eu virar a câmera então hoje minha gente eu dobrei minha roupa dobrei também a roupa do meu marido que ele tira uma roupa deixa tudo desorganizado dobrei os lençol dobrei aqui em cima também organizei né onde o Luana colocou o termômetro quando eu procuro, eu nunca acho, pra quando ela tá com febre. Eu vou pegar agora meu travesseiro e meu lençol pra levar lá pro quarto, porque durante o dia, né, eu organizo a cama trago para aqui. Quando é a noite, eu tiro o lençol da cama, durmo só com o lençol de elástico, coloco o meu travesseiro e meu lençol. Tá tudo limpinho, cheiroso. Que manhã lavou os lençol todinho, né? Tanto de Loane, quanto o meu, quanto o dela. Tá tudo limpo. Eu vou procurar uma roupa aqui para eu dormir. Acho que eu vou dormir com meu pijaminha. Não, mas hoje não tá tão frio, não. Vou procurar um shortinho desses que eu gosto Deixa eu puxar aqui, senão cai tudo Eu adoro esses shortinhos aqui, assim, ó Que eles são bem confortáveis para dormir Não durmo com baby doll, nem... Ah, é raro dormir com pijama, nem camisola, né? Aí, eu gosto dos meus vestidos, né? Vou pegar meu vestido verde Que bate e veste, né? Lava e veste, lava e veste Pronto Agora vou procurar uma caçola aqui Minha calcinha tá desorganizada, tá? As calcinhas e cueca. Esse lado fica de cueca para meu marido, esse lado fica de calcinha para mim. E elas estão todas desorganizada, né? Vou pegar essa aqui mesmo. Que hoje eu ponhei lá do varal e já joguei tudo aqui pra dentro. Aí eu vou tomar meu banho. E depois eu volto pra me despedir de vocês, tá? Ó, meu vestido, ele sobe. Isso aqui é a taquinha que tava prendendo o cabelo da Luane. Pra não molhar durante o banho, né? Porque ela fica se mexendo, aí eu não quero que ela molhe o cabelo. Aqui tem uma, uma sobra de pipoca véia. Aquilo ano pediu para manhã fazer, manhã fez agora de tarde. amanhã tá coando café aqui. Café não, cevada. Servada, né? Que tu não toma café mais, só toma cevada, né? Não vejo muita diferença de uma coisa pra outra, não. Mas manhã percebe. Aí aqui já tá tudo pronto. Deixa eu ver se eu, se eu acendo aqui pra vocês verem. Que essa lâmpada daqui, ó, tripa. Eu vou comer galinha e cuscuz, né? O de sempre, né? O melhor de todos, minha gente. Cuscuz é vida. Essa lâmpada daqui eu preciso trocar ela, ó. Porque ela não tá clareando muito bem, sabe? É porque aí tava tendo uma goteira e essa lâmpada ela ficou com uma mancha aqui, não sei se é para vocês tá vendo, dá não. Ela tá com uma mancha aqui, eu preciso comprar outra lâmpada para cá, porque a cozinha ela tá ficando escura por conta dessa lâmpada, né? Eu arrependi, minha gente, quando colocou o PVC aqui em casa, porque na sala antigamente tinha um lustre no meio. Uma lâmpada menor lá, de LED, dessas embutidas, e outra menor aqui, sabe? Foi três lâmpadas que eu coloquei na sala. E a minha sala era comprida, igual é a cozinha. Aí foi o que a gente fez. A gente passou uma parede na sala e fez um quarto, né? Então a lâmpada de LED, que era do canto, já ficou pra dentro do quarto. A outra do canto ficou aqui, ó. Ó. Essa daqui já existia antes. Essa. E já existia a do quarto, né? E aqui no meio era um lustre. Aí eu mandei tirar o lustre e colocar uma menorzinha. Ficou duas na sala. E eu me arrependi, né? Porque eu gosto das coisas bem iluminadas. Quando eu mandei botar o PVC aqui, eu só mandei botar uma lâmpada na cozinha. Era pra ter colocado uma menor aqui e outra menor lá. E aí eu já falei com o pedreiro e ele falou que é uma complicação danada. Tem que subir na, no telhado, arrancar as telhas. E as telhas que tem aqui em cima é telha brasilite. Daqui dessa parede para cá, a minha casa é coberta de telha normal. Telha de barro, essas telha que tambá, eu não sei como é que chama. Que... Telha canal. E daqui para cá é telha brasilite, né? Que o quintal também é de brasilite. Aquele outro quarto lá é de brasilite. E o banheiro tem laje. Aí, é... se for mexer, vai ter que arrancar as brasilites. E as brasilites elas... elas são pregadas com prego, né? Então não tem como colocar outra lâmpada lá e outra lâmpada aqui. Aí o que, é que eu vou fazer? Eu vou comprar uma grande. Eu comprei uma de 42 watts o meu ateliê, que eu queria um ateliê bem claro, né? Então, minha gente, a lâmpada é desse tamanho, enorme. Ela é um quadrado bem grande. Lá na ateliê eu vou mostrar para vocês. Teve que cortar o PVC bem muito. Aí o que acontece? Depois que a lâmpada queima, você for colocar uma lâmpada menor, vai ficar cortado, né? Aí você vai ter que comprar uma do mesmo tamanho. Só que ela clareia muito. Por ela ser 42W, eu comprei ela pela Shopee. Que aqui na loja eu não encontrei ela. Ela é bem potente. Essa aqui, ó. Essa lâmpada, minha gente, ela é bem potente, vocês estão vendo? Aí, essa lâmpada ela é bem grande. Ela, Se eu não me engano, ela tem 42 centímetros assim por 42. 42 por 42. Ela é bem grandona, não aparece grande para vocês, por conta que a câmera que eu tô é a câmera que é distante, né? Mas ela é bem grande, então eu pretendo comprar outra dessa para colocar na cozinha. Só que se um dia se queimar, vai ter que comprar uma do mesmo tamanho, porque o PVC tá cortado nessa medida, né? Então, vai ter que comprar uma do mesmo tamanho. Eu vou tomar meu banho, daqui a pouco eu converso mais um pouquinho com vocês, tá? E volto, né, pra encerrar o vídeo. Já tomei banho, minha gente. E eu vou mostrar pra vocês porque a rotina ficou bem perdida, né? Só eu falando e eu não mostrei pra vocês nada praticamente da rotina porque eu passei a tarde hoje aqui no ateliê. Finalizei 10 panos de prato, deixa eu mostrar para vocês. Ó, essa caixa. Aqui e essa caixa aqui, essas duas caixas estão cheias de panos de prato é, já prontos para venda, né? Com barradinho de crochê, mas só que eu não divulguei ainda. E aqui tem mais panos de prato para fazer o barradinho, umas linhas, ó. E essa bolsa aqui também, ó. Eu separei essa bolsa aqui com nove panos para mim fazer. Isso aqui são é, documentos que eu vou entregar à cliente amanhã. É sobre aposentadoria, né? Que eu tava com eles aqui. E aí, eu vou entregar a cliente amanhã essa, esses documentos. Devolver, né? Aliás. E esse, esse pano, esses pacotes aqui de pano, ó. Eu tava separando. Então, eu passei a tarde hoje arrematando, é, fazendo crochê, gravando vídeo pro outro canal. E separando linhas, cores que eu quero trabalhar. Porque eu já deixo assim, eu já deixo os panos de prato separadinho com a linha. Porque fica mais fácil para mim trabalhar. Porque eu já pego e já faço, né? Não tem aquela agonia de eu estar escolhendo as cores, minha gente. Porque eu sou uma pessoa muito indecisa. E aí, eu perco muito tempo escolhendo. Isso é para tudo, tá? Até um filme, uma série, quando eu vou assistir, eu começo a assistir já não gosto, saio, entro em outra. E fico assim, sabe? Eu não consigo me concentrar e nem focar numa coisa só. E demoro muito para escolher as coisas. Eu tô doida que pega o verão para mim vir pintar o meu ateliê, que tá todo mofado. A tinta tá comprada, né? Eu comprei a tinta super lavável da Coral, que ela é. Pra lavar mesmo, né? Quando ficar assim mofado, a gente joga água e tira o mofo, né? Porque ela parece uma cerâmica, realmente. É. Eu pretendo colocar cerâmica em todas as paredes aqui desse quarto, mas não agora. Então, eu vou pintar novamente, né? Eu tô doida que pega o verão para mim me organizar, tirar essa, essa estante daqui, ó. Essa estante velha daqui. Esse armário velho aqui, ó. Que já tá pedindo pra ir pro lixo há muito tempo, já passou de ir pro lixo. É, e é, armar minhas prateleira nova aqui dentro Pintar, organizar meu cantinho de novo, né? Porque tá tudo separado Uma parte lá na sala e outra parte aqui dentro Então, só para atualizar vocês sobre o que eu tava fazendo hoje à tarde Por isso que eu não gravei vídeo Eu tava gravando vídeo pro canal de crochê E fazendo crochê, tá, minha gente? Manhã tá ajeitando ali a cama E a Luana tá cantando a música da Barbie aqui Eu já separei a minha roupa Tá aqui, ó Vou separar a noite, minha gente, ó. Aqui, ó. Uma calça jeans e uma brusa. Que eu vou sair cedinho amanhã pra cidade. E aí eu já deixo tudo separadinho, assim, pra não tá abrindo os guarda-roupa de manhã. Porque o guarda-roupa, quando a cama de Luana tá puxada, a porta não abre. Vocês sabem, né? E se eu for abrir a porta do guarda-roupa, Luana vai acordar de madrugada. Então depois que ela acorda, ela não quer voltar a dormir mais. Aí eu já deixo tudo separado: maquiagem, perfume, tudo pra não fazer barulho. Eu levo lá pro ateliê, tomo banho, já me visto lá mesmo. E Luana tá brincando aqui de casinha, ó. Fazendo comidinha, tá? Ela tava brincando, mas amanhã, amanhã, vai tomar banho, eu vou ficar aqui. E ela tá cantando a música da Barbie. Vou me despedir de vocês por aqui. Agora à noite eu só vou jantar, editar o vídeo pro canal de crochê, editar esse vídeo pra colocar pra vocês, né? É amanhã de manhã. Vou ver se eu consigo editar os dois pra colocar os dois amanhã de manhã, que na quarta-feira tem que ir vídeo pros dois canais. Na segunda, ontem não foi vídeo pra nenhum dos canais, né? Hoje ainda foi vídeo pra vocês na terça-feira, né? Mas pro canal de crochê não foi, então eu preciso postar vídeo amanhã na quarta para o canal de crochê e para vocês também, né? O canal de rotina. Agradeço a vocês que ficou até aqui no vídeo. Meu muito obrigado e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.